Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, tudo bem? Eu sou Igor Silva, mais um dia com vocês, tá bom? O nosso tema de hoje é pensamentos, sentimentos e atitude dessa pessoa em relação a você, tá bom? Vamos ver o que essa pessoa pensa em relação a você, o que ela sente e qual vai ser a atitude dela em relação a você. Opção número 1, Nossa Senhora de Fátima. Opção número 2, São Lázaro, para quem já teve algum tipo de relação com essa pessoa, tá pessoal? Opção 3, Santo Antônio. Opção 4, Nossa Senhora Aparecida, para quem nunca teve nada. Você está conhecendo essa pessoa agora? É uma amizade antiga, uma amizade nova, alguém que você está querendo ter realmente algum tipo de relação, tá bom? Faça a sua escolha, mentaliza a opção que você mais se identificar e vamos prosseguir com a nossa tiragem. Lembrando que é uma tiragem para várias energias, são energias generalizadas. Portanto, se não combinar com a sua realidade, faça uma consulta, tá bom? Ou participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. A resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp. O WhatsApp é o 2199-703-7548, tá bom? Recado dado, vamos dar início à nossa tiragem. Quero agradecer a todo mundo que tem compartilhado o vídeo, todo mundo que tem se inscrito no canal. Gratidão total a vocês que fazem do nosso canal esse grande sucesso, tá bom, pessoal? Muito obrigado a todo mundo. Vamos para quem escolheu a opção número 1, Nossa Senhora de Fátima. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo e faça a sua escolha naturalmente, tá bom? Canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor Silva. Para quem escolheu a opção número 1, Nossa Senhora de Fátima, pensamentos, sentimentos e atitude. É o famoso tudão da pessoa, tá bom? Que você está trazendo pra cá. Desculpa, pessoal. Mentaliza essa pessoa aí. Coloque o seu nome no cesto de oração para que a Nossa Senhora de Fátima possa, assim, abrilhantar os seus caminhos, abençoar a sua vida, tá bom? Deixe o seu nome no cesto de orações, das orações e das suas afirmações também. Vamos ver os pensamentos, sentimentos e atitude dessa pessoa que você trouxe para a mesa de jogo hoje, agora. Mentaliza essa pessoa aí, por favor. E esse é o canal Enigma do Oriente. Deixa eu acertar a câmera aqui. Pronto. Agora está 100%. Para você que escolheu a opção número 1, Nossa Senhora de Fátima, pensamentos, sentimentos e atitude dessa pessoa em relação a você, tá? Muito frio, né, pessoal? Muito frio. Para você aqui do número 1, que mentalizou uma pessoa que você já teve relação, uma pessoa que você já teve um relacionamento. Vamos ver quais são os pensamentos, sentimentos e atitude dessa pessoa em relação a você. Falta uma carta que eu vou pegar aqui agora. Agora sim, tá bonito. A minha opção é 4, pessoal, é 4. Então, pessoal, vamos lá. Para você que pensou numa pessoa que você já se relacionou, quais são os pensamentos dessa pessoa em relação a você no dia de hoje? Bom, essa pessoa está fazendo planos, tá? De recompensar você por alguma coisa que você já possa ter feito a ela, por alguma coisa que você já possa ter realmente ajudado, estendido a sua mão a ela. É uma pessoa que quando pensa em você, ela pensa realmente com felicidade, pensa realmente em celebrações, pensa realmente em momentos inesquecíveis. É uma pessoa que tem, sim, muita saudade de você, tá? É uma pessoa que ela entende que ela tem que fazer uma escolha na vida dela para poder equilibrar as coisas entre vocês.
Aqui realmente vocês estão longe dessa pessoa, tá? Essa pessoa é uma pessoa que ela tem um grande defeito de não demonstrar sentimentos. E ela tem realmente total convicção disso, ela sabe disso. Mas é uma pessoa que ela realmente, ela gostaria assim de ter uma conversa com você. Ela gostaria de ter uma oportunidade. E ela pensa nisso. Por quê? Porque essa pessoa, quando pensa em você, ainda pensa com aquela energia de desejo. É uma pessoa que ela pensa em você com uma energia de cura, uma energia de consertar alguma coisa que ela possa ter feito, entendeu? É uma pessoa que ela sente uma necessidade de te pedir desculpa, uma necessidade de resolver algum problema que houve entre vocês, que ficou mal falado, né? Ficou uma coisa muito estranha. E essa pessoa hoje, quando ela pensa em você, ela pensa que poderia ter feito algumas coisas diferentes, tá? É uma pessoa que ela tá pegando assim conselhos com alguém em relação a vocês, tá? E essa pessoa, ela nutre amor, nutre desejo e nutre também um sentimento de arrependimento por alguma coisa que possa ter falado ou feito a você. E os pensamentos dela em você hoje são pensamentos realmente de reconciliação. São pensamentos de uma harmonia, tá? Porque a pessoa entende que você é uma pessoa boa. E hoje, mesmo que essa pessoa possa não ter um relacionamento com você, ela gostaria de pelo menos ter a sua amizade. Por quê? Sabe que você é uma pessoa especial, foi e é uma pessoa especial na vida dela. Essa pessoa tem essa convicção. Sentimentos, Igor. O que que essa pessoa sente por mim? Por você, no caso. Desejo, amor, uma pessoa que deseja ter realmente momentos com você, quer ter relacionamento. Só que a pessoa sabe que não é um caminho tão fácil para ter isso de você novamente. Essa pessoa ainda tem muito apego a você, tem quase uma obsessão, pensa demais em você, tem ciúmes de você, procura saber da sua vida. Só que ao mesmo tempo é uma pessoa orgulhosa, uma pessoa que ela não dá. Não demonstra sentimento, né? Mas é uma pessoa que sente realmente uma paixão muito grande por você, tá? E sente vontade sim de se comunicar. Por quê? Porque tem sentimentos, porque tem arrependimentos, porque quer se aproximar de você, quer uma amizade, quer estar perto, tá? E vejo essa pessoa vibrando uma energia aonde ela vai ter coragem sim, tá? De fazer isso. Ela vai buscar uma determinação, porque o sentimento dela é um sentimento de uma pessoa que quer tomar uma posição, quer tomar uma decisão nessa situação toda. Essa pessoa é uma pessoa que ela já vem planejando uma aproximação, tá? Para fazer algum reparo nas situações de vocês, tá? Essa pessoa aqui, ela deseja estar próxima a você, seja da forma que for. Porque é uma pessoa que entende que você é uma pessoa boa para ela. Porque quando essa pessoa estava ao seu lado, as coisas eram mais fáceis. Você trazia uma certa vitória para a vida dessa pessoa. Você trazia um equilíbrio, entendeu? Você era um amuleto de sorte, tá bom? E por isso ela vai sim, estar pensando em você com mais frequência. Na linha de sentimento, ela tem paixão, tem desejo, tem amor e tem carinho. Na linha de ação, o que essa pessoa vai fazer? Bom, veja aqui que essa pessoa, ela vai se comunicar com você justamente para tentar renovar, para fazer o que eu estou falando aqui. Porque tem desejo. Muitas pessoas aqui, essa pessoa vai ter que fazer uma viagem para poder te encontrar. Os pensamentos dela estão em você e ela sabe que ela está fazendo a coisa certa. E o desejo dela é agir para poder ter a oportunidade de sentar e conversar com você. Ponto. Porque através dessa conversa, essa pessoa acredita que o caminho de vocês podem mudar, entendeu? E a pessoa entende que vale a pena lutar por você. É uma pessoa que eu vejo que ela precisa tirar esse sentimento de culpa dela, tá? E se essa pessoa estiver com alguém, essa pessoa pode sim estar se separando, tá? Por isso também o motivo da aproximação com você. Essa foi a opção número 1 da Nossa Senhora de Fátima. Se você achou que não combinou com a sua realidade, assista a opção número 2 ou marque uma consulta com a sua energia. Nosso WhatsApp é o 2199-703-8255.
7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia. Deixe o seu nome para a corrente de oração da Nossa Senhora de Fátima. Quem ama a Nossa Senhora de Fátima, coloque amém nos comentários. Compartilhe esse vídeo com seus amigos e faça suas afirmações. Lembrando a vocês que fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho. Quero mandar um alô especial para o pessoal do México, o pessoal da Venezuela, Angola, Paraguai, Uruguai, pessoal lá de Portugal, Argentina, França, pessoal da Suécia, Suíça, pessoal de Estocolmo, né? E o Japão também. Galerinha do Japão presente aqui, muito legal. Vamos para a opção número 2, a opção do poderoso, maravilhoso São Lázaro, tá, pessoal? Vamos ver quais são os pensamentos, os sentimentos e a atitude dessa pessoa do montinho número 2 em relação a você no dia de hoje. Traz a energia dessa pessoa para cá, mentaliza essa pessoa. Lembrando que a número 2 também são para pessoas que já tiveram algum tipo de relacionamento, tá bom? Então mentaliza essa pessoa, por favor. Você está no canal Enigma do Oriente, o canal da coruja, pessoal. Deixe o seu like, compartilhe esse vídeo e se inscreva em nosso canal. Ó, tô solteiro, hein? Agora eu quero casar, hein? Ai, ai. Vamos lá, pessoal. Opção número 2, opção do poderoso, maravilhoso São Lázaro. Deixa eu embaralhar que tinha a carta virada aqui. Pensamentos, sentimentos e atitude dessa pessoa em relação a você. Vamos ver aqui. Opção 2, opção de São Lázaro. Pensamentos, sentimentos e atitude dessa pessoa em relação a você. Você está no canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Gratidão a todos vocês por mais um dia. Três, seis, sete, oito, nove. Para você, meus amores, que escolher aqui a opção número 2, a opção do poderoso São Lázaro, pensamentos, sentimentos e atitude dessa pessoa aqui em relação a você. Bom, para você que escolheu aqui o motivo número 2, essa pessoa, quando pensa em você, pensa com um sentimento muito grande, um pensamento de admiração. Essa pessoa tem sim uma paixão forte por você ainda. Essa pessoa hoje, quando pensa em você, pensa com muita sabedoria, pensa com muito amor. É uma pessoa que tem a pretensão sim de ter um relacionamento com você novamente. Não perdeu o fogo nem a paixão por você e deseja sim se reconciliar, tá? Ponto é esse. Essa pessoa entende que ela pode aguardar que um dia você vai voltar para os caminhos dela. E essa pessoa aqui é uma pessoa que entende que o momento é favorável. Ela entende que logo logo vai alcançar o objetivo, que logo logo você vai estar junto com ela novamente. O pensamento dela em relação a você é um pensamento de felicidade, de confiança, que sim, vocês vão ter um relacionamento sério e seguro novamente. Sentimento. Essa pessoa sente que você é a mulher ou o homem da vida dela. Sente que você representa a concretização familiar, a estabilidade máxima de uma relação. Essa pessoa quer uma nova chance no amor com você. É uma pessoa que você representa o sonho dela, tá? E aqui ela tem muita vontade de celebrar com você o amor novamente. É uma pessoa que entende que para estar com você novamente, ela vai ter que fazer uma escolha, vai ter que mudar alguma coisa nela para ter a segunda chance com você. Essa pessoa tem muito apego a você, tem muita paixão, tem muito amor, tem muitos ciúmes. É uma pessoa que te vigia, é uma pessoa que quando pensa em você, ela entende que vocês ainda vão ter realmente muitos momentos juntos, tá? Essa pessoa tem a total compreensão que você sente a mesma coisa que ela vibra, a mesma coisa que ela deseja. E com isso vocês ficam conectados. Por quê? Todas as vezes que essa pessoa pensa em você, ela consegue prender o seu pensamento a ela, entendeu? Então vocês realmente ficam nessa sintonia, tá? O pensamento dessa pessoa está em você, tá? Como ela vai agir, Igor? Bom, essa pessoa e você realmente estão afastados. Eu vejo ela finalizando esse afastamento, tá?
essa pessoa trazendo uma mudança para encerrar esse ciclo de afastamento. Por quê? Porque essa pessoa tem o entendimento que vocês dois estão sofrendo. Essa pessoa acredita que vocês dois erraram e que sim, vocês dois podem se acertar sim. Desde o momento que vocês resolvam sim ter uma conversa para ter esclarecimentos, tá? Por quê? A pessoa compreende que vocês dois se amam, tá? E, gente, aqui, para muitos, é uma reconciliação com total segurança. Você e essa pessoa vão ter um relacionamento novamente, porque aqui a energia do amor é uma energia que está muito presente nesse jogo da opção número 2, tá? Pode ter certeza que você e essa pessoa que estão afastados, vocês vão regressar um para a vida do outro. Para você que está com essa pessoa te admira muito, tem um amor muito forte por vocês, vejo que o relacionamento de vocês vai ter algo mais seguro, vai ter uma estabilidade maior, apesar de estarem tentando separar vocês, apesar de uma certa desconfiança de ambos, o relacionamento de vocês vai entrar numa fase onde a concretização familiar vai ser bem maior, tá? Eu vejo aqui vocês se equilibrando, vocês controlando o ciúme dessa relação de vocês, tanto você como a pessoa, e com isso vocês vibrando mais o amor de vocês, tá? E realmente vocês tirando fora do relacionamento de vocês opiniões de terceiros, tá? Pessoas dando pitaco, eu vejo aqui que vai sair do caminho de vocês também. Essa foi a opção número 2 do nosso poderoso e maravilhoso São Lázaro. Lembrando, se você achou que não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp, você já sabe, é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de magia e especialidade na área amorosa. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente. Participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas. Por um valor simbólico, a resposta é via gravação de áudio pelo WhatsApp. Ok, pessoal? Viva São Lázaro, deixe o seu nome para a corrente de oração de São Lázaro, tá bom? Faça as suas afirmações para que sim, chegue até você com mais velocidade, né? Quem ama Santo Antônio aí? Eu amo Santo Antônio. Bom, preste bem atenção no que vai ser falado para você nesse exato momento. Opção 3, opção de Santo Antônio, para quem nunca teve nada com essa pessoa, é uma pessoa nova que está na sua vida, é uma pessoa antiga que está se aproximando de você, adapte a sua situação, tá? Vamos ver quais são os pensamentos, os sentimentos e atitudes dessa pessoa em relação a você. Quero mandar alô pro pessoal de Pernambuco, pessoal do Recife, pessoal de Goiás, Goiânia, pessoal da Bahia, Salvador, Porto Alegre, pessoal de aonde? Deixa eu ver aqui. Pessoal de Santa Catarina, pessoal do Rio de Janeiro, o Rio de Janeiro continua lindo. Pessoal de São Paulo em peso também aqui no nosso canal. Ceará, Recife, já falei. Gratidão a todos vocês, tá, pessoal? Pessoal do Acre, Natal, Rondônia. Gente, são muitos lugares. Paraná, Pará. Opa, ó, gente, eu quero conhecer Belém. Quem for de Belém, me chama aí. Quero ir pro Belém ou quero ir lá nos Lençóis Maranhenses? Aí vocês escolhem. Vamos ver qual convite chega primeiro. Viva Santo Antônio, opção número 3, tá? Pensamentos, sentimentos e atitude dessa pessoa em relação a você no dia de hoje, pessoal. Traz a energia desse ser humano para cá. Vamos ver quais são os pensamentos, os sentimentos e a atitude. Começamos muito bem, hein? A minha opção é 4. Pensamentos, sentimentos e a atitude. Mentaliza a pessoa que você gosta, por favor. Traz a energia dessa pessoa para cá. E veremos aqui os pensamentos, os sentimentos e a atitude dessa pessoa em relação a você, tá bom? Para você que escolheu a opção 3, a opção do nosso querido e maravilhoso Santo Antônio, quais são os pensamentos dessa pessoa que você nunca ficou, que você está conhecendo? Essa pessoa quer um relacionamento com você. Essa pessoa entende que você é uma pessoa maravilhosa, uma pessoa bonita, uma pessoa que ela está encantada, tá?
Se a pessoa tem sentimento por você já, essa amizade vai ter uma nova etapa, vocês vão realmente ter uma transformação, vocês realmente vão se completar. Vocês estão se encontrando para vocês se reconstruírem juntos, tá bom? Veja aqui essa pessoa com muito desejo por você, tá? Essa pessoa quer sim fazer amor com você. Essa pessoa quer te completar por inteira ou por inteiro, tá bom? Aqui há muito desejo, há muita atração. Aqui vai ter uma movimentação rápida para vocês terem realmente aí um elo maior, tá? Aqui vocês realmente estão ligados, tá? De verdade. Essa pessoa é uma pessoa que ela vai disputar você, seja com quem for. Essa pessoa está determinada em ter você na vida dela. Essa pessoa vai tomar algum tipo de decisão para realmente vocês se unificarem mais rápido, tá bom? É uma pessoa que sempre esteve à espera de uma estabilidade, à espera de um amor verdadeiro. E você, para essa pessoa, realmente representa já uma energia de um amor. Essa pessoa, quando pensa em você, ela sente saudade, gosta de você. Veja essa pessoa hoje usando mais a inteligência, tendo um autocontrole emocional muito bom. Essa pessoa hoje é uma pessoa que está mais equilibrada para ter um relacionamento. Ela tem muito tesão em você, tem muita atração física, tá bom? É uma pessoa que vai sim tentar te conquistar cada vez mais, vai tentar ser a pessoa que você realmente sempre desejou também. Essa pessoa vai fazer muitas coisas para tentar te agradar, tá? É uma pessoa que ela gosta de agradar. E vejo que isso vai realmente te fazer ficar muito contente, tá? Porque você também gosta de ser bajulada ou bajulado. Essa pessoa aqui, na linha de ação, na linha de sentimento, essa pessoa te ama. Tem sentimento forte por você. Na linha de ação, eu vejo essa pessoa aqui usando a sabedoria para que essa amizade tenha cada vez mais carinho, para que essa amizade realmente possa tenha cada vez mais intimidade, mais honestidade. É uma pessoa totalmente equilibrada, é uma pessoa que ela vai agir porque entende que vocês já têm uma ligação muito forte. É uma pessoa que ela vai conversar com você bastante para vocês pôr esse plano em prática. Por quê? Essa pessoa também não quer errar mais, ela quer uma harmonia total com você e quer saber realmente o que você deseja com ela. Essa pessoa tem outras opções, mas só você interessa, tá? Veja aqui que essa pessoa hoje, ela necessita de uma oportunidade para a vida dela em ter alguém verdadeiro e você é essa pessoa. Ela está acreditando totalmente nisso. Por isso que essa pessoa vai se permitir se envolver com você, tá? E vejo que essa pessoa já está querendo saber tudo de você, está querendo realmente saber se você também vai se entregar a ela da mesma maneira que ela quer se entregar a você. Aqui, para muitos, haverá um relacionamento, sem dúvida nenhuma. É uma pessoa honesta, é uma pessoa inteligente, é uma pessoa bonita e é uma pessoa que gosta de você da forma que você é. Se você achou que não combinou com a sua realidade, faça uma consulta com a sua energia. O WhatsApp é o 2199-703-7548. Ou participe da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, tá bom? Deixe o seu nome na corrente de oração para Santo Antônio te abençoar, para Santo Antônio abrir os seus caminhos, para Santo Antônio trazer tudo aquilo que você quer, tudo aquilo que é seu por merecimento, tá bom? Coloque o nome das pessoas que você gosta também. E vamos para a opção número 4, a minha opção, a poderosa, a maravilhosa Nossa Senhora Aparecida. Já de antemão, quero mandar alô ao pessoal do Espírito Santo, pessoal de Volta Redonda, o pessoal lá de Goianápolis, Mato Grosso, pessoal de Roraima, São Luís do Maranhão, gratidão, Amazonas, muita gente ligada no canal Enigma do Oriente. Pessoal de Niterói, minha cidade maravilhosa, Niterói, São Gonçalo, Itaboraí, Baixada Fluminense, Jacarepaguá, Copacabana, Barra, Ipanema, todo mundo ligado no canal Enigma do Oriente. Opção 4, Nossa Senhora Aparecida. Viva Nossa Senhora Aparecida. Quem ama Nossa Senhora Aparecida, coloque amém nos comentários aí, por favor. Viva Nossa Senhora Aparecida. Eu creio na Nossa Senhora Aparecida. E você? Mentaliza aí. Lembrando que a opção 4 são para pessoas que nunca tiveram nada com esse ser humano,
É uma amizade nova, uma amizade antiga, alguém que você está conhecendo, um possível novo amor, tá? Viva Nossa Senhora Aparecida. Vamos ver aqui. Quais são os pensamentos dessa pessoa que você está conhecendo? Pensamentos. Sentimentos. Atitude, o que esse ser humano vai fazer em relação a você? Vamos ver, pessoal. Mentaliza aí. Bom, para você que escolheu aqui a opção número 3, número 4 da Nossa Senhora Aparecida, qual os pensamentos dessa pessoa em relação a você? Bom, essa pessoa, o pensamento dela é tomar uma atitude em relação a você, tomar iniciativa. Entendeu? Essa pessoa está tomando coragem para poder realmente falar com você que ela te deseja, que ela te quer, que ela está pensando em você, que não é só mais uma amizade, que ela quer ter você na vida dela, que você representa o amor para ela, representa sucesso, que você representa realmente a alegria, a positividade que ela sempre quis ter em alguém. Essa pessoa é uma pessoa que está realmente encantada ou encantado com você. Essa pessoa aqui está com total possibilidade de trazer uma estabilidade para você. A pessoa quer uma harmonia com você, quer vivenciar bons momentos ao seu lado. Essa pessoa entende que você é o amor da vida dela. Essa pessoa quer um relacionamento com você, ela já pensa nisso com muita frequência de pensamentos. Igor Silva do céu, o que essa pessoa sente por mim? Preparado para ouvir? Essa pessoa sente confiança, sente felicidade, sente amor, sente que vai ter um compromisso sério com você. Ou seja, essa pessoa sente que vai ter um relacionamento seguro com você. Essa pessoa sente que vai ter sucesso, que vai ter vitórias, que vai ter uma estabilidade. Sente que vocês vão florescer esse amor. Sente que vocês vão ter alegria juntos, que vocês vão ter sim uma relação. Sente que você é o final feliz no amor, ou seja, você é a pessoa que ela pretende ter realmente um casamento, um noivado, quer morar junto. Essa pessoa quer ter você. A energia que você emana para essa pessoa é o amor, a energia de felicidade, energia de matrimônio. Igor, como ela vai agir? Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela sempre quis ter alguém como você. Como ela vai agir? Vai ser feliz ao seu lado, horas bolas. Essa pessoa, quando não está com você, sente saudade, tá? Essa pessoa quer você a todo custo. Quatro de paus, fala de quê? Estabilidade, momentos felizes, felicidade. Amizade virando amor, um novo amor na sua vida. Essa pessoa e você, lado a lado, entendeu? Você precisa dessa pessoa e ela precisa de você. Aqui é uma ligação de outras vidas, tá bom? Essa amizade começou com carinho e atenção, agora virou amor, gente. Virou uma energia, a energia mais bonita da nossa vida, né? Que para mim é o amor, entendeu? Com o amor você consegue tudo, tá? E vejo que vai ter uma harmonia entre vocês, eu vejo que vai haver um equilíbrio. Essa pessoa está chegando na sua vida com uma missão. E essa missão que essa pessoa está trazendo para você realmente vai fazer você viver a melhor época da sua vida. Daqui para frente, as suas barreiras, as suas dificuldades realmente estão ficando para trás. Por quê? Chegou o momento e a hora de você ser feliz, e assim será, assim está feito. Assim está sacramentado pela força e energia da Nossa Senhora Aparecida. Eu, Igor Silva, peço que a Nossa Senhora Aparecida abençoe seus caminhos. Hoje, amanhã e sempre, com toda a energia do universo. Para você que se arrepiou, para você que sentiu vibração agora, nesse momento, Nossa Senhora Aparecida está emanando energia de positividade, de amor e de realizações nos seus caminhos. Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Desejo para você tudo que há de ser de melhor para a sua vida, tudo que o universo tem para te dar. Tá bom? Um beijo, compartilhe esse vídeo com seus amigos.
Gratidão, gratidão, gratidão. E que todo o povo cigano abençoe seus caminhos. Eu sou o Igor Silva. Esse é o canal Enigma do Oriente.